lugar aqui. É um cemitério, como vocês estão vendo, mas muita gente vem aqui para comer no horário de almoço. E é muito legal a gente vir aqui para ver os esquilos. Tem muito esquilo aqui, eles vêm pedir comida para você. Eles até encostam em você se você oferecer alguma coisa para eles com a mão. É bem, bem legal. Esses animais, eles estão bem integrados, né, na sociedade, eles vivem junto com os humanos e o pessoal respeita bastante, ninguém maltrata eles. E, bom, algumas pessoas até vêm alimentar eles aqui, não sei se é o ideal, né, sei lá, mas dá dó, né, a gente ver os bichinhos morando aqui, porque aqui na verdade é só esse cemitério, né, mas em volta é tudo cheio de prédio, então não tem muita área verde. Eles ficam restritos aqui, a esse local. Então a gente até entende quando alguém vem aqui alimentar eles. Mas isso aí, pessoal, mais uma coisa interessante aqui de Londres. Além, é claro, das raposas. As raposas são mais difíceis de chegar perto, elas não são tão amigáveis. Mas tem bastante também, na região que eu moro tem bastante raposa. Um dia eu vou tentar filmar pra vocês. Bom, pelo vídeo de hoje é isso. Só um videozinho rápido mostrando algumas curiosidades aqui de Londres. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Deixe seu like, inscreva-se no canal e baixe também o aplicativo Cidadania Italiana, disponível para Android. Link está aqui no comentário. Até mais!